Fala, time, beleza? Pablo Cardoso aqui, seja bem-vindo ao meu canal de fitness. E ó, nesse vídeo de hoje, treino rápido, curto, pra tu realmente derreter gordura da tua barriga, trincar os gominhos e mandar aquela pochetezinha embora que tanto te incomoda. E ó, se você não é inscrito no canal, já se inscreve, curte, compartilha e vou deixar na descrição também todo o passo a passo para 6 semanas, se você quiser saber mais, ter acesso a todo o programa do Barriga Seca em 6, um programa completo para tu trincar e definir a tua barriga sem precisar ir para uma academia, beleza? Então bora pro treino, o treino de hoje tá punk, são só 4 minutinhos para tu ó, colocar teus gominhos para fora, fazendo em qualquer lugar e aonde você estiver, e o mais importante, sem precisar de uma academia, beleza? Tamo junto, bora pro treino, 3, 2, 1, valeu!